toda a minha vida eu já entreguei ao meu Jesus. Sou o templo e morada do Espírito Santo de luz. Já renunciei tudo o que eu tinha e era. Já não faço planos e nem posso agir, porque já não vivo eu, mas Cristo vive em mim. Tudo que eu fizer é porque Ele já me ordenou. Onde eu pôr a planta dos meus pés, ela está na direção. Ele me sustenta, Ele me conduz, Ele me ajuda a carregar a cruz. Em todos os momentos eu dependo inteiramente de Jesus. Não posso dizer se Ele não mandar, não poderei ir se não me enviar. Ele é quem faz a obra e eu apenas sou um vaso de honra nas mãos do Senhor. Abro a minha boca e Ele fala os corações, estendo as mãos e Ele abençoa. O Espírito de Deus está sobre mim e a cada dia Ele me aperfeiçoa. Não posso dizer se Ele não mandar, não poderei ir se não me enviar. Ele é quem faz a obra e eu apenas sou um vaso de honra nas mãos do Senhor. Abro a minha boca e Ele fala os corações, estendo as mãos e Ele abençoa. O Espírito de Deus está sobre mim e a cada dia Ele me aperfeiçoa. Em meu coração não há mais espaço para solidão. Jesus vive em mim, o mal não toca o meu coração. Não posso dizer se Ele não mandar, não poderei ir se não me enviar. Ele é quem faz a obra e eu apenas sou um vaso de honra nas mãos do Senhor. Abro a minha boca e Ele fala os corações, estendo as mãos e Ele abençoa. O Espírito de Deus está sobre mim e a cada dia Ele me aperfeiçoa. Não posso dizer se Ele não mandar, não poderei ir se não me enviar. Ele é quem faz a obra e eu apenas sou um vaso de ouro.